Maria pro chute. Bateu! Gol! Sabe de quem? E abre o placar. Pelo meio. Vem na velocidade. Ergueu a cabeça, procurou a opção. Ele ficou por cobertura espetacular. Saiu de sobra. E tome levantamento na segunda trave. Tentou bater pro gol, não pegou legal. Muito mais jogo você ficar com a bola e procurar sair jogando na base do toque. Bateu mal. E é apenas tiro de meta. O Henrique. Aí tenta o passe mais à frente. Foi bem para fazer o corte. Saiu de soco. Sobe levantamento na segunda trave. Kleber. Levantamento. Sofreu a falta, mas não queria a marcação da falta, não. O lance foi esse aí, ó. Primeiro tempo, já tem show do intervalo para você. Então vai trabalhando, dominando, tentou a jogada. Passou driscando. Fez o levantamento. E tome levantamento na segunda trave. Eita, Marielson Alves Silva. Termina o primeiro tempo. Bola rolando no segundo tempo. Vai dando um salto com essa vitória. O Henrique até tentou deixar o jogo seguir, né? Se não sai um passe bacana, mas aí não rolou, ele voltou atrás e foi escuro. Na esquerda pode clarear para o chute. De novo limpando, tirando dali. Kleber. Cabo.
Giovanni. Foi bem para fazer o corte. E tome levantamento para a área.